lindo. Olha só, Boninho, tem um ovinho. É o Oswaldo. Olha o Oswaldo, ele reza. Olha como ele reza, ele é bonitinho. O que, que é isso nas suas costas aí? Por que, que você tem uma coisa dura na sua bunda? Mouse, vou parar. Já já você comida, mano. Já já você comida.